Sabiá molhou o pico na água fria da lagoa. Quanto mais sozinho eu fico, mais a vida me magoa. Siriema cantou. Vou na vida no seu rastro, sigo a voz do coração. Água mole em pedra dura, fura igual a corrosão. Não existe criatura que resista a uma paixão. Destino é um touro bravo, cravo firme num oitão. O açúcar é mascavo, rio já foi ribeirão. Quando as cordas da viola se enrolam na ilusão, broto sabiá molhou o bico na água fria da lagoa. Quanto mais sozinho eu fico, mais a vida me magoa. Dá licença, comadre, dá licença, compadre, para o nosso Viola Brasil chegar na sua casa. Esse programa que vai para a nossa querida TV Horizonte, pela TV Nazaré de Belém do Pará e pela TV Campos de Minas e São João del Rei, para levar para vocês Brasil das Violas, violeiros, poetas, cantadores. E nós, Viola Brasil, estamos muito felizes, pertencemos à Rede Catedral. Mais do que veículos de comunicação, são também veículos de evangelização. Está aí na tela o telefone da campanha Faz Parte, para vocês deixarem a gente chegar na casa de vocês. Gente, o programa de hoje muito emocionante para mim, porque retrata mais de 30 anos de amizade. Estou recebendo na nossa casa esse grande artista, esse grande cantor, grande instrumentista e grande amigo e parceiro, Tata Simpa. Tata Simpa, que está lançando o belíssimo CD João Brasileiro. Nós vamos falar muito desse CD. E faz show de lançamento desse CD, gente, agora, dia 10 de dezembro, no Teatro de Câmara do Brasil Valorec, do Cine Brasil Valorec, às 20 horas, dia 10 de dezembro, uma terça-feira, né? É uma terça-feira. Grande pedida. E um CD que eu tenho orgulho de participar. Vou estar lá com a minha viola no dia do show. Que bacana você estar aqui na nossa casa para a gente falar do João Brasileiro, né? Pois é. Esse João Brasileiro tem muita história para contar. Não sei se a gente tem tempo de contar toda a história. Vamos que... contando, eu te interrompo. Então. São 30 anos de amizade, 30 né? anos, 30 anos, é de casa, né? Então, esse CD, ele começou de uma... O Chico Lobo assistiu, me assistiu cantando. Num show que ele estava fazendo e eu estava participando, ele assistiu eu cantando uma música dele, do Zé Alexandre. E ele falou assim, pensou na cabeça, na muleira, assim, esse cara tem que lançar um disco. Né, e cantando coisas brasileiras. É, cantando né? coisas brasileiras. Aí, numa próxima viagem que a gente fez juntos, estávamos só eu e ele e a Raquel, minha esposa,
Ele e a Raquel resolveram tudo do disco. Eles decidiram tudo, decidiram o repertório, decidiram que ia fazer o disco. A Raquel falou, eu ajudo a pagar. Isso mesmo. Ó, pra vocês entenderem, porque tá Simpa, ele produziu meus primeiros discos desde 1996. A gente se conheceu no final da década de 80, é um grande músico. Então, a gente tá junto nessa caminhada. Depois fizemos juntos quando ele forma como cantor erudito na universidade. A gente faz o tenor e o violeiro. Mas faltava para ele um trabalho que levasse as pessoas à sua essência, o seu coração. E foi vendo esse coração que teve essa ideia e conversando muito com a Raquel, a gente então começou a costurar o que seria agora a realidade do João Brasileiro, né? Pois é, o disco foi acontecendo devagar e eu não criei muitas expectativas, né? Eu fui deixando as coisas acontecerem de forma bem, bem tranquila, muito atento, né, a tudo que estava acontecendo, não deixando perder nada, né? Mas com muita tranquilidade. E as coisas foram acontecendo de forma muito bonita, né? As pessoas vieram participar do disco, todas com muita, muita boa vontade, E aqui a gente tem que ressaltar que praticamente se transformou no padrinho do CD, porque ele envia uma cantiga inédita dele, parceria dele com Sérgio Natureza. Depois, ele vem cantar com Tatá no disco e, mais ainda, ele escreve a apresentação, porque ele já conhecia e admirava esse artista. Nós estamos falando de Zeca Baleiro, né? Zeca Baleiro, então. E começar com esse padrinho é sensacional, né, Tatá? Aí eu acho que aí valeu muito a sua amizade, né? Porque o Chico Lobo, ele fez a produção do disco, ele não só fez a direção musical, mas ele fez a produção, ele ligou para estúdio, ligou para convidados, ligou para todo mundo. Então, quer dizer, ele usou a influência dele e os relacionamentos que ele tem, claro que com os meus também, né? Lógico. Mas ele mesmo usou... Mesmo porque o Zeca foi claro, o Zeca já conhecia o Tatá e já admirava você há muito tempo. A gente já tocou junto muitas vezes. Mas então, aí o Chico usou dessa influência e trouxe... Né? Chamou o Zeca para o disco e o Zeca topou vir com muito carinho, né? E dando opinião e dando tudo. Dando opinião, né? E escrevendo. E quando o disco, então, começa a se conceituar e eu fui a conta-gotas enviando para o Alcides, da gravadora Quarup, que é uma pessoa que eu admiro imensamente, Alcides Ferreira, quero aqui agradecer o carinho da Quarup. O que, que acontece? A Quarup reconhece a beleza desse trabalho. E o disco está sendo lançado pela gravadora Quarup. Já foi lançado nas plataformas digitais e agora, então já em todas as plataformas digitais, e agora, dia 10 de dezembro, no Cine Brasil Valorec, no Teatro Câmara, lançamento do CD físico João Brasileiro de Tatá Simpa. João Brasileiro. É um CD que conta o meu afeto pelo Brasil, pelas pessoas do Brasil, pelas coisas que acontecem no Brasil. Nós vamos fazer assim, nós vamos cantar mais uma música do CD, você vai cantar mais uma música do CD, que é uma regravação e é muito importante, porque é de um artista que o Tatá sempre admirou, que com uma extensão de voz muito grande, que era o Gessé, que cantou isso. E a gente volta falando do disco, mas também convidando as pessoas para o show, que é importante. Tá bom. Vamos fazer isso? Vamos lá. Então vamos lá. 3 e já. Fogueira, lua na lagoa, vento na poeira, vai rolando à toa, a cantiga espera, quem lhe deu ouvidos, a viola entoa.
essas águas mansas. Oh, saudade lembra de lembranças tantas que por si navegam nessas águas mansas. Oh, saudade lembra de lembranças tantas que por si navegam nessas águas mansas.